Oi, minha gente, estamos aqui no projeto Semente do Cosmo e hoje nós vamos falar sobre um artista, um compositor que nos trouxe assim muita alegria, que é o Jair Rodrigues. E ele nos traz uma psicografia dizendo: viver é a maior dádiva. Vamos lá. Aqui no mundo celestial, quem pensa que é só descanso e paz é ledo engano. Aqui é o único lugar onde vivemos de forma plena, sendo nós mesmos, sem nenhum subterfúgio. Temos somente uma alma a valorizar. Tudo o mais é conversa fiada. O amor é o único remédio que nos cura do que trazemos, do que fomos, para nos transformar em quem, na verdade, somos. O viver é enganação, quando não olhamos para os nossos sentimentos reais. Vamos nos amargurando e tornando a nossa existência sofrida mais e mais. Quando chegamos nesse espaço, que chama celestial, estamos tão pesados que nem nos reconhecemos. Somente com a ajuda dos celestes daqui, vamos virando quem somos de verdade. Eu trazia no meu ser a alegria, a singeleza, a paz e o amor. Ah, como amava a tudo e a todos. Amava a natureza, as flores, os pássaros, as borboletas. Muitos diziam que a minha alegria era genuína. Engano, caros irmãos. Só descobri quando cheguei aqui e aí vi que esta alegria era uma farsa para esconder os meus medos e a minha solidão. Quanta desilusão! Ganhar dinheiro, ter carrão, ouro e outras bugigangas, tudo enganação. E assim parti, com o coração partido pela ilusão de que viver era só acumulação sem colocar em prática as virtudes da criação. O perdão me faltou, a culpa me torturou, a falsa alegria me esgotou. Meu coração não aguentou e, chorando pelo que ficou para trás, tive a consolação nos irmãos, aprendendo a afeição e o perdão. E aprendi que viver foi a maior dádiva da criação. Desse nosso irmão, cantor, compositor, Jair Rodrigues. A gente agradece essa psicografia, esse nosso irmão, e agradecemos você por essa oportunidade. Namastê!